Senhoras e senhores jornalistas, muito bom dia e sejam bem-vindos à sede do Grupo Parlamentar da UNITA para assistirmos à conferência de imprensa sobre o balanço do ano parlamentar 2022-2023. Com efeito, eu passo a palavra ao presidente do Grupo Parlamentar, deputado Humberto Chiapo, para o qual peço a vossa especial atenção. Povo angolano, ilustres jornalistas, terminou há uma semana, a 15 de agosto, o primeiro ano parlamentar da 5ª Legislatura da Assembleia Nacional. E em jeito de prestação de contas ao soberano povo de Angola, o Grupo Parlamentar da UNITA vem apresentar a sua apreciação do desempenho da Assembleia Nacional nesse período. Não se trata propriamente de um balanço de cumprimento dos objetivos traçados no início do mandato, mas de uma apreciação política do desempenho do nosso Parlamento no exercício das suas funções de competências política, legislativa, de controle e fiscalização. No domínio da sua organização interna, a 16 de setembro de 2022, a Assembleia Nacional realizou a reunião constitutiva que elegeu a senhora doutora Carolina Cerqueira como Presidente da Assembleia Nacional. Na altura, foram eleitos também, ao arrepio da lei, os 4 vice-presidentes e os secretários de mesa previstos na Constituição e no regimento da Assembleia Nacional. A reunião constitutiva ficou marcada pela interferência do Presidente da República no regular funcionamento da Assembleia Nacional. Devem estar recordados, depois dos entendimentos alcançados sobre a ordem de precedência dos vice-presidentes eleitos, em que, segundo o costume, em obediência ao princípio da proporcionalidade, o primeiro e terceiro vice-presidentes seriam indicados pelo MPLA, o segundo e quarto vice-presidentes seriam indicados pela UNITA. E enquanto decorria a reunião constitutiva da Assembleia Nacional, os trabalhos tiveram que ser interrompidos, porque deputados, membros da direção do MPLA e do seu grupo parlamentar foram convocados pelo Sr. Presidente da República para irem ao Palácio da Cidade Alta prestar esclarecimentos sobre os entendimentos alcançados em sede do plenário da Assembleia Nacional. Quando os deputados regressaram, criou-se um contencioso, pois, através da Resolução 4522, de 23 de setembro, foi imposta e aprovada uma ordem de precedência para a distribuição dos vice-presidentes eleitos, diferente daquela que havia sido acordada. Esta nova ordem de precedência obedeceu à vontade pessoal do Sr. Presidente da República e não à vontade consensual deputados eleitos pelo povo. O presidente do MPLA pode orientar os membros da direção ou do seu grupo parlamentar na sede partidária, mas nunca na sede do Poder Executivo do Estado. Eu repito, o presidente do MPLA pode orientar os membros da direção do seu partido ou grupo parlamentar na sede partidária, mas nunca na sede do Poder Executivo do Estado. Esta interferência, feita ao arrepio do princípio estruturante da legalidade, do princípio da representação e do princípio estruturante da separação de poderes, foi o primeiro ato de violação da Constituição que atenta gravemente contra o Estado Democrático de Direito e contra o regular funcionamento das instituições, cometido pelo Sr. Presidente da República, logo no primeiro dia desta 5ª Legislatura. O Grupo Parlamentar da UNITA recorreu ao Tribunal Constitucional para impugnar a resolução. O Tribunal conheceu o recurso e constituiu o processo número 1029-2022. A 30 de outubro, a Assembleia Nacional foi notificada
para que o prazo de 15 dias pronunciasse o que veio a fazer a 3 de novembro de 2022. O relatório do processo, no decurso do prazo legalmente previsto, de 90 dias, a contar da recessão da contestação da recorrida, apresentou o memorando do projeto de acordo que foi distribuído aos juízes e ao Ministério Público para efeitos de discussão preliminar. Logo que tomou conhecimento ou contato do teor do projeto de acordo do Tribunal Constitucional, a senhora Presidente da Assembleia Nacional convocou uma reunião de líderes para anunciar a normalização da mesa da Assembleia Nacional, tendo o Grupo Parlamentar do MDA apresentar na Assembleia Nacional um projeto de resolução para revogar a resolução número 4522 e estabelecer a ordem de precedência dos vice-presidentes eleitos, que respeita os princípios da representação e da proporcionalidade, bem como o costume seguido nesta matéria na Assembleia Nacional ao longo dos anos. Nesta base, foi aprovada a resolução número 2.23, de 2 de fevereiro, publicada na primeira série do Diário da República, número 23, que revoga a resolução número 4522, de 23 de setembro. Estas duas resoluções e o processo judicial que as envolve constituem prova material do atentado cometido pelo Sr. Presidente da República contra o regular funcionamento da Assembleia Nacional. De realçar que até hoje o Tribunal Constitucional não respondeu ao requerimento do Grupo Parlamentar da UNITA, pois funciona com ligações partidárias. É importante que o Tribunal Constitucional decida para que se faça jurisprudência no quadro da composição da mesa definitiva da Assembleia Nacional. A Assembleia Nacional funcionou durante 6 meses com uma mesa ilegal e irregularmente constituída. Os atos praticados por uma mesa ilegal são nulos. Minhas senhoras, meus senhores, no domínio político e legislativo, foram aprovadas, ao longo de um ano, 10 leis e 39 resoluções, das quais 5 relativas à organização interna. Foram proferidas 24 declarações políticas e realizadas 2 discussões sobre matérias de interesse político relevante e urgente. Existem 4 diplomas em tratamento da especialidade. Foram registradas 16 iniciativas do titular do Poder Executivo, 1 do Grupo Parlamentar da UNITA e 1 de deputados. Por opção e orientação política do Presidente da República e Presidente do MPLA, a Assembleia Nacional não agendou para discussão da especialidade e votação final global pelo plenário da única lei em falta do pacote legislativo autárquico, a lei sobre a institucionalização das autarquias locais. O Presidente da República faltou ao compromisso público assumido com os angolanos de realizar autarquias em 2020, agora em 2023. O formato dos debates não produziu resultados tangíveis para o desenvolvimento da cultura democrática no país. A Assembleia Nacional recebeu cerca de 142 reclamações, queixas e denúncias dos cidadãos sobre as mais diversas situações. O Grupo Parlamentar da UNITA vai desenvolver diligências para que em sede de audições parlamentares, interpelações ou comissões parlamentares de inquérito, apurar a veracidade, profundidade, amplitude e a qualidade dos factos comunicados à Assembleia Nacional. Na passada segunda-feira, 21 de agosto de 2023, em pleno período de pausa parlamentar,
A Assembleia Nacional recebeu em sessão plenária solene o Presidente da República de Cuba, mas assistiu-se a um discurso lastimável da Presidente da Assembleia Nacional. Discurso escrito por alguém, parado no tempo da Guerra Fria. Um discurso para a Assembleia do Povo. O discurso da Presidente da Assembleia Nacional, em sede da cerimônia solene, foi um atentado à reconciliação nacional e à natureza plural da sociedade e da Assembleia Nacional que merece um protesto formal. No domínio do controle e da fiscalização, o desempenho da Assembleia Nacional poderia ter sido melhor. Sobre a prestação de contas, transparência e boa governação, o Executivo esteve muito mal, pois desrespeitou os prazos legais para a Assembleia Nacional receber a conta geral do Estado. Ao arrepio da lei, o Executivo remeteu com atrasos a conta geral do Estado de 2020 e a conta geral do Estado de 2021. Os pareceres do Tribunal de Contas sobre as contas do Estado de 2020 e 2021 reprovaram o desempenho do Executivo. Aprovamos todas as propostas de lei que o titular do Executivo submeteu à Assembleia Nacional, mas a Assembleia Nacional não teve da parte do Executivo a mesma abertura, o mesmo nível de cooperação para facilitar a atividade fiscalizadora dos deputados. Os angolanos estão recordados dos obstáculos colocados pelo Executivo às atividades de fiscalização que o Grupo Parlamentar da UNITA procurou desenvolver em novembro de 2022 e em fevereiro de 2023 nos municípios das 18 províncias do país. O arbítrio, ou o princípio instrumental da maioria, voltaram a ser utilizados para bloquear desnecessariamente a admissão, agendamento ou discussão de qualquer iniciativa legislativa e fiscalizadora que não proviesse do Partido Estado, transformando a vontade da maioria em tirania, muitas vezes revestida de desvios do poder e de bloqueios de concretização da Constituição. De 24 solicitações de audições parlamentares aos ministros, ministro de Estado, chefe da Casa de Segurança do Presidente da República, ministro de Estado, chefe da Casa Civil, ministro de Estado e da Coordenação Econômica, ministro do Interior, ministro das Finanças, ministro da Economia e Planeamento, ministro das Telecomunicações, Tecnologia da Informação e Comunicação Social, ministro dos Transportes, ministro da Construção, Obras Públicas e Urbanismo, ministra da Saúde, ministra da Ação Social, Família e Promoção da Mulher, ministra da Educação, ministra do Ensino Superior, Ciência e Tecnologia, governador do Banco Nacional da Angola, governador da província de Luanda, governador da província do Cunene, comandante-geral da Polícia Nacional, procurador-geral da República, diretor-geral do SINS, diretor-geral do SIC, PCA da TAC, PCA da Televisão Pública da Angola, PCA da Rádio Nacional, PCA e PCA da TVZIM, só uma audição conjunta. Participaram o Ministro do Interior, Comandante-Geral da Polícia Nacional e Diretor-Geral do SIC. Foi atendida. Só uma de 24 solicitações de audições parlamentares. Esta postura demonstra desrespeito à Assembleia Nacional e ao soberano povo de Angola. O Grupo Parlamentar do MPLA rejeitou a discussão de 4 votos de protesto, sendo 1 contra a violência policial, o assassinato de cidadãos no ato e o sequestro do deputado Palanda, outro contra a perseguição e agressões físicas, esfaqueamento à cidadã Ludmila Pinto, outro voto de protesto aos atos praticados contra a classe de jornalistas, ativistas cívicos e jovens,
de quarto voto de protesto contra a perseguição ao secretário-geral do Sindicato de Professores de Ensino Superior e seus familiares. Recordar, esses quatro votos de protesto foram rejeitados pelo grupo parlamentar do MPLA. Constitui exemplo escandaloso o bloqueio que a senhora governadora da província de Cabinda, Mara Chiusa, impôs ao grupo de deputados residentes naquela circunscrição do país, tendo impedido a maioria das atividades fiscalizadoras programadas para serem executadas, para serem realizadas. As atividades programadas constam do plano de atividades aprovado pelo plenário da Assembleia Nacional. Durante o primeiro ano da quinta legislatura, foi marcante a atividade da Assembleia Nacional relativa a outros órgãos. Houve eleições ou indicações para titulares de cargos públicos na magistratura judicial e na magistratura do Ministério Público. Relativamente ao órgão Presidente da República, não houve, no período, nenhum requerimento a solicitar a apreciação parlamentar dos atos legislativos do Executivo nos termos da Constituição. Porém, foi amplamente noticiado e repetidamente enfatizado em declarações políticas no plenário da Assembleia Nacional a subscrição por pelo menos um terço dos deputados em efetividade de funções de uma proposta de iniciativa para a destituição do Presidente da República. Senhoras e senhores, durante a vigência do primeiro ano da quinta legislatura, acirrou-se o conflito político que opõe o povo, o soberano, ao titular do poder executivo, que é a entidade singular que exerce o poder executivo em nome do povo. Tornou-se evidente que a vitória eleitoral do titular do poder executivo e do partido que o sustenta não eliminou a derrota política que o povo lhe infligiu. O governo deixou de governar para o povo e o povo perdeu confiança no governo. No plano político, o Estado de Direito regrediu. A democracia ficou asfixiada. O pluralismo e o contraditório desapareceram do serviço público de rádio e televisão. Contrariamente ao prometido, a atitude do Executivo perante os problemas nacionais passou a ser orientada pela cor política dos envolvidos e pelos interesses particulares da classe dominante, relegando para segundo plano o interesse nacional e a defesa do bem comum. Infelizmente, os direitos, liberdades e garantias dos angolanos, protegidos pela Constituição, foram sistematicamente violados. A liberdade da imprensa, o direito de sufrágio, o direito a julgamento justo e conforme, a garantia do funcionamento independente do serviço público de rádio e de televisão, o direito dos partidos políticos à igualdade de tratamento por parte das entidades que exercem o poder público, o direito a um tratamento imparcial da imprensa pública e o direito de antena, de resposta e de réplica política estão entre os direitos violados com a cumplicidade de quem jurou protegê-los. Eu repito, a liberdade de imprensa, o direito de sufrágio, o direito a julgamento justo e conforme, a garantia do funcionamento independente do serviço público de rádio e televisão, o direito dos partidos políticos à igualdade de tratamento por parte das entidades que exercem o poder público, o direito a um tratamento imparcial da imprensa pública e o direito de antena, de resposta e de réplica política estão entre os direitos violados com a cumplicidade de quem jurou protegê-los. Os adversários políticos são perseguidos pelo Presidente da República. Importa frisar que logo na investidura,
A 15 de setembro de 2022, o senhor Presidente da República afirmou sob juramento que a Constituição seria a sua bússola de orientação e as leis o seu critério de decisão. Passo a citar. Neste novo ciclo político que hoje se inicia, legitimado nas urnas, a Constituição será a nossa bússola de orientação e as leis o nosso critério de decisão. A construção da democracia deve fazer-se todos os dias. Fim da citação. Um dia depois, a 16 de setembro, logo na reunião constitutiva da Assembleia Nacional, o senhor Presidente da República, de forma ostensiva, violou a Constituição, atentando gravemente contra o regular funcionamento de um outro órgão de soberania, a Assembleia Nacional. O senhor Presidente da República parece ter sido orientado por outra bússola, uma já obsoleta, que é a Constituição da República Popular de Angola. De partido único, já extinta, aquela Constituição que no seu artigo 31 estabelecia que os órgãos do Estado organizam-se e funcionam de acordo com os princípios da unidade, do poder e do centralismo democrático. No artigo 41, estabelecido, o artigo 41 da Constituição da República Popular de Angola estabelecia que o Presidente da República é Presidente da Assembleia do Povo. Esta bússola já foi posta no lixo da história, porque já não serve às aspirações de paz, liberdade e democracia dos angolanos. A bússola que deve orientar o senhor Presidente da República é a Constituição Democrática de 2010, que estabelece que os órgãos do Estado organizam-se e funcionam de acordo com os princípios da separação de poderes, da soberania popular, da democracia representativa e participativa. Ou seja, o Presidente da República não é Presidente da Assembleia Nacional. No plano econômico e financeiro, o país não cresceu. Cresceu sim a inflação. Cresceu a dívida pública a níveis insustentáveis. Cresceram as contratações diretas. Cresceram as contratações diretas em violação à lei. Cresceram as operações de branqueamento de capitais e de corrupção, quer em quantidade, quer na proximidade à Cidade Alta. Eu repito, no plano econômico e financeiro, o país não cresceu. Cresceu sim a inflação, cresceu a dívida pública a níveis insustentáveis. Cresceram as contratações diretas em violação à lei. Cresceram as operações de branqueamento de capitais, de corrupção, quer em quantidade, quer na proximidade à Cidade Alta. Em consequência, aprofundou-se o descrédito pelas instituições públicas, com destaque para a Presidência da República, o Serviço de Investigação Criminal, a Procuradoria-Geral da República, o Conselho Superior da Magistratura Judicial e o Tribunal Supremo. No plano da concertação social, a Assembleia Nacional acompanhou com enorme preocupação a baixa disponibilidade e abertura ao diálogo, bem como o nível de sensibilidade do Executivo às justas reivindicações das diversas classes de trabalhadores. O diálogo entre o titular do Poder Executivo, os sindicatos, as ordens profissionais, organizações não-governamentais e outros parceiros sociais do Executivo continua inconclusivo, numa altura em que é incapaz de controlar a completa erosão do poder de compra dos salários. O Instituto Nacional de Estatística, INEC, faz uma fuga para a frente e começa a publicar dados falsos sobre a inflação real que assola as famílias angolanas. Povo angolano,
caros jornalistas. Durante o ano parlamentar, a Assembleia Nacional assistiu também à conclusão silenciosa de alguns projetos executados sob a égide do Plano Integrado de Intervenção dos Municípios, vulgo PIM. Alguns deles são projetos de referência, outros são mesmo descartados. Assistimos ao suficiente para concluir que, não obstante o seu mérito em alguns casos, o simples facto desses projetos terem sido executados pelo titular do Poder Executivo e não pelas autarquias locais constitui uma fraude à democracia. E por que fraude à democracia? Porque os princípios da descentralização e da democracia participativa foram violados. Havendo dinheiro para financiar projetos, o poder político preferiu violar o direito de participação política dos cidadãos e não partilhar a gestão desses fundos com cidadãos de outras cores políticas que deveriam ser eleitos pelos membros das autarquias, nos termos da Constituição, para conceber e gerir tais projetos no quadro da autonomia local. Tendo o Executivo prometido uma governação inclusiva, acabou por fazer uma governação hegemónica do território, das autarquias, sem mandato das comunidades locais, violando a Constituição e bloqueando o exercício integral da cidadania. Vendeu-se a desconcentração no lugar da descentralização. Eu repito, vendeu-se a desconcentração no lugar da descentralização política e administrativa. É o mesmo titular do Poder Executivo que governa as administrações municipais através de auxiliares por si nomeados, ao invés de ser o povo, através de seus representantes eleitos. Vendeu-se os municípios como sendo entidades jurídicas, quando não o são. As entidades jurídicas são as autarquias, têm personalidade jurídica. É com elas, enquanto entes representativos das populações, em cada município do país, que o titular do Poder Executivo deve partilhar os recursos públicos locais para o bem comum. Senhoras e senhores, caros jornalistas, povo angolano, neste mês de agosto, iremos receber no Parlamento a visita do presidente Luiz Inácio Lula da Silva, um veterano combatente pela justa luta dos trabalhadores, por salários dignos, pela segurança no trabalho e pela justiça laboral. O presidente Lula vai nos fazer acordar, certamente, que a erradicação da fome crónica ou sistémica deve ser prioridade absoluta de qualquer governo. Relativa ou absoluta, a fome deve ser erradicada porque constitui um atentado à dignidade da pessoa humana. O povo soberano não pode ser faminto nem pedinte. O povo soberano deve ser digno. A própria presença do presidente Lula no Parlamento angolano vai nos lembrar a todos do valor imensurável das audições parlamentares e das comissões parlamentares de inquérito numa democracia. Ficamos a saber recentemente que foi através de uma audição parlamentar que os deputados ao Congresso Nacional do Brasil descobriram como o ex-presidente Jair Bolsonaro esteve a organizar uma fraude eleitoral para substituir a vontade soberana do povo brasileiro, expressa nas urnas, pela sua própria vontade. Tudo está sendo descoberto através de audições parlamentares. O nosso governo rejeita as audições parlamentares. O nosso governo foge às comissões parlamentares de inquérito. A democracia faz-se com dignidade. A democracia faz-se
com respeito pelos poderes de todos os órgãos. É assim que se constrói a democracia. Nenhum poder é absoluto. Nenhum poder do Estado democrático de direito está acima da lei. Nenhum poder está acima do escrutínio do povo. Só o povo é soberano e exerce seu poder de soberania através de seus representantes eleitos. Em outubro deste ano, o nosso país vai albergar a Assembleia Geral da União Interparlamentar, a sua 147ª, que tem cerca de 1.200 deputados dos 178 países que constituem. Estamos a trabalhar em conjunto para que esta reunião seja um êxito e o nosso país seja prestigiado. Povo angolano, caros jornalistas, a luta pelo triunfo das liberdades democráticas em Angola vai continuar. Aprendemos todos os dias. O Grupo Parlamentar da UNITA vai continuar a defender os direitos humanos fundamentais. O Grupo Parlamentar da UNITA reafirma a sua inteira disponibilidade para continuar a canalizar para o Parlamento a voz do sem voz e fazer ecoar no hemiciclo da democracia a vontade do povo angolano. A proposta de iniciativa para a destituição do Presidente da República veio provar que o povo importa, o Parlamento importa, as vidas das pessoas importam, o dinheiro do povo importa, a transparência importa, a legalidade dos atos dos entes públicos importa. O processo veio provar que ninguém, nenhum agente público está acima da lei. A responsabilização política importa. Nós não somos deputados de partidos. Somos filhos e servidores do povo. Somos enviados do povo. Somos delegados do povo. Somos vossos deputados. Deputados do povo. Candidatamos-nos ao voto do povo por via da lista plurinominal apresentada pela UNITA. Mas não somos deputados da UNITA. Somos deputados do povo, eleitos para realizar a vontade do povo e não a vontade de um partido ou nossos partidos. Queremos fortalecer as instituições do Estado e a coesão nacional e não ser cúmplices de violações grosseiras à Constituição que atentam gravemente contra o Estado democrático de direito. Vamos continuar a buscar a responsabilização política dos governantes. Por isso, somos e seremos sempre leais ao povo e não a quem atenta contra a soberania do povo e contra a Constituição da República de Angola. Nós, deputados da Assembleia Nacional, pelo Grupo Parlamentar da UNITA, estaremos sempre com o povo. Deus abençoe agora. Nosso muito obrigado. Agradecemos. Está aberto agora o momento de perguntas e respostas. Dizer o nome e o órgão, se faz favor. Que a Assembleia Nacional terá recebido uma carta com várias denúncias que espelham, inclusive, que o Major do Estado foi, inclusive, impedido de ter procedido várias alegações.
processo pelo próprio tribunal. A UNITA teve mandado contato com esta carta que foi enviada pelo Major do Estado da Assembleia Nacional e se teve qual foi o procedimento da Assembleia Nacional ao discutir este assunto em particular. Ressaltou-se aqui várias CPIs, várias comissões de inquérito que não foram aceitas por Estado Angolano. Primeiro, gostava de saber se a UNITA, conforme já se reafirmou, vai continuar a interpelar e apresentar essas comissões de inquérito para serem, então, avaliadas ao funcionamento das instituições públicas. A questão fica é, a Sonangol, face aos últimos dados que o Presidente da UNITA chegou a apresentar aqui em conferência de imprensa, a UNITA quer ou vai, pelo menos, tem alguma garantia de que dentro em breve poderá auditar a Sonangol por ser a maior empresa pública e com as acusações que foram feitas naquela altura? Mais questões? Não. Saudas Vieira, do Tabo do Capa. Em relação ao processo de destituição, após o processo de assinaturas, daqui para frente, que passos é que serão dados para o processo de entrar à Assembleia Nacional? Depois, a outra questão em relação ao processo local, que aqui há uma indefinição se Angola vai estar as primeiras eleições ou não. O processo continua encalhado no Parlamento. Há uma nova estratégia que a oposição, particularmente a Angola, vai adotar para que a última lei seja discutida e aprovada no Parlamento. Caros jornalistas, vamos começar pelas duas primeiras questões do novo jornal. Primeiro, esclarecer o seguinte: o nosso comprometimento, nós, deputados do Grupo Parlamentar da UNITA, o nosso comprometimento é com a cidadania, é com o Estado de Direito e Democrático. Fica mesmo claro. Toda a nossa postura, toda a nossa ação procurará sempre estar alinhada ao respeito da lei. Vamos primar a nossa postura pela legalidade. Fica claro. Segunda questão. Em momento algum, vamos desistir da nossa missão. O povo mandatou estes deputados, a representação de 90 deputados, para defender os seus interesses, fiscalizar a ação do Executivo e legislar no interesse do povo. É o que vamos fazer sempre. Neste preciso momento está em discussão, na especialidade, a proposta de lei, proposta do Executivo, da redução do IVA de 14% para 7%. E aqui é importante esclarecer os angolanos, a imprensa tem estado presente nos debates, que ontem existiu um impasse. Este impasse continua hoje, por uma razão essencial. É que o Grupo Parlamentar da UNITA defende que os bens essenciais, os bens alimentares essenciais, tenham IVA zero. O governo está a resistir a esta proposta. Não quer baixar os 7%. Não quer baixar. Estamos a fazer isso porque, em defesa da vida das pessoas, os angolanos perderam o salário, perdeu poder de compra. Imaginemos aquelas pessoas que a grande maioria, sociedade média, a classe mais favorecida da população, que sobrevive, não vive. Imagine como estão a passar estes dias que os preços tenham disparado. É nossa missão trabalhar para que se baixe a IVA zero. É o mínimo que nós podemos fazer nessa condição. Agora, as políticas cambiais dependem da Assembleia, do Banco Nacional de Angola. Aquilo que compete a Assembleia Nacional fazer, estamos a fazer. E mais, solicitamos o mês passado, o mês antepassado, para precisar, uma audição ao Governador do Banco Nacional de Angola, ao Ministro da Coordenação Económica, à Ministra das Finanças, ao Ministro da Economia e Planeamento, para sabermos efetivamente qual é a estratégia que o Governo tem para sairmos desta crise.
Infelizmente, a resposta é um silêncio. De quando os deputados solicitam uma audição parlamentar e os membros do governo não se disponibilizam, não significa desrespeitar o grupo parlamentar da Unida. Não. Significa desrespeitar o povo soberano de agora. Infelizmente. Mas nós não vamos desistir. Sobre a fiscalização, aqui é importante assinalar. Aqui é importante assinalar. Que a fiscalização não é só ver uma obra que está a ser construída, que consta do PIB ou dos PIBs. Não é só isso. Primeira condição, nós verificamos no Orçamento Geral do Estado o que está a ser executado. Quais são os projetos? Verificamos o PIB. Vamos ao terreno. Avaliamos o nível de execução. Independentemente desta constatação, é importante verificar se muitas vezes existem atrasos na construção das obras. O nível de execução física pode estar a 60%. O nível de execução financeira pode estar abaixo ou acima. Para não haver essa discrepância entre a execução física e a execução financeira, era importante que os deputados tivessem acesso a toda a tramitação do Ministério das Finanças para os governos provinciais ou para as empresas públicas ou as empresas responsáveis pela construção destas obras. Quando o deputado não tem acesso a esta informação detalhada, todo o plano, a contratação, o processo de contratação pública, quem escolheu a empresa, como foi escolhida, se é o ajuste direto, o famoso ajuste direto, ou concurso público. Enquanto não tivermos este painel todo, a verificação ou a fiscalização não é efetiva. É importante esclarecermos este pormenor. Agora, por que muitas das vezes o governo foge, bloqueia, dificulta a fiscalização? Porque não quer que os governantes, ou melhor, os deputados, tenham acesso a toda a informação que pode colocar em causa o exercício de determinados agentes públicos. Essa questão que está. Fique claro. Em algumas províncias, uma ou outra obra, nós constatamos. E aqui é importante dizer que, em novembro, grosso modo, os governantes fugiram. À exceção de três províncias, onde três governadores receberam-nos. Mas o que é escandaloso, o governo recebe de um lado, mas quando vocês vão às administrações municipais, os administradores estão indisponíveis. Encontram-se um membro da Secretaria da Administração Municipal, que não tem capacidade para prestar informação. Infelizmente, essa é a nossa realidade. Então, nós temos que mudar este quadro. Não vamos desistir. Por mais que o poder, o regime procura criar obstáculos, procura desanimar. Nós não vamos desistir da nossa nobre missão de representar dignamente o povo soberano de agora. Sobre a denúncia feita pelo Major Lussati, nós tivemos acesso, senhor. Aqui é importante dizer que o Grupo Parlamentar da UNITA vai solicitar uma audição parlamentar. As individualidades citadas nesta carta de denúncia, nesta queixa que o cidadão faz. Nós olhamos para todos os cidadãos. Vamos ouvir o cidadão que fez a denúncia. Também vamos ouvir os cidadãos que são denunciados. Este é o papel de equilíbrio que a Assembleia deve exercer. Cidadãos denunciados que têm cargos de responsabilidade no aparelho do Estado. Tem que ser ouvidos pela Assembleia Nacional. E deverão ser ouvidos pela Assembleia Nacional. Qualquer fuga a esta audição, nós vamos tirar nossas conclusões. Sobre a Sonangol. Infelizmente, todos nós sabemos que a Sonangol tem sido o principal centro da corrupção. A seguir, a Sonangol vem
o expediente da contratação pública por via da adjudicação direta. Não temos dúvida em relação a isso. Nós mais vamos insistir. Tem de se realizar, e não digo tem que, estou a dizer tem de se realizar a CPI, a auditoria, a Sonangol. A Sonangol não é do governo, a Sonangol é do povo. A Sonangol não é do partido que está no poder. A Sonangol é de todos nós. A gestão, a administração da Sonangol deve explicações aos representantes do povo. E por via deles, ao povo angolano. A última questão. As últimas duas questões. Sobre a distribuição. Aqui é importante esclarecer. No passado dia 16 de agosto, assinaram 86 deputados. Tivemos 4 ausências. 3 por razões de saúde estavam fora do país. E 1 em missão do grupo parlamentar, devidamente autorizado. Felizmente, aliás, a pedido dos nossos 4 colegas que não estavam cá, bom, 3 não estão cá, 1 já está cá. A pedido dos nossos colegas, nós decidimos adiar a entrega, a data de entrada do processo. Os deputados pediram-nos. O processo não deve entrar sem as nossas assinaturas. Este é um momento histórico. O deputado representa o povo e nós não podemos desrespeitar esta vontade dos deputados. Então, temos condições legais para dar entrada ao processo, mas temos que respeitar este pedido. Felizmente, um dos deputados que esteve ausente está aqui, o deputado Jorge Martins da Cruz, já assinou esta manhã. Já assinou, está aqui presente. Chegou ontem, esta manhã, já assinou. Estão a faltar 3 deputados. Amanhã quinta-feira, teremos informação sobre, em função do desenvolvimento do estado de saúde, de outros colegas, e o nosso colega está em missão parlamentar, teremos informação mais detalhada sobre o prazo de regresso. Mas vamos respeitar este pedido dos nossos colegas. Sobre o processo autárquico, é evidente que não há vontade política da parte do MPLA para implementar, para melhor, para realizar autarquias em Angola. Não há vontade política. E como a proposta que estava a ser discutida até 2021, na especialidade, foi do Executivo. E o Executivo suspendeu, tendo alegado, naquela altura, a revisão da Constituição da República de Angola. Feita a revisão, e tendo sido retirado no antigo texto constitucional, um dos elementos que era fator fraturante na visão tanto do MPLA como da UNITA, felizmente o texto atual define de forma clara institucionalização efetiva das autarquias locais, não há mais espaço para debatermos, realizarmos autarquias num ou noutro município. O que a lei manda, a lei suprema da Constituição da República de Angola, é realizar autarquias em todos os municípios, em simultâneo. O que deverá ser gradual, está salvaguardado na lei da atribuição das competências, das autarquias, é a sua atribuição que vai ser gradual. Mas a efetivação vai ser nos 164 municípios. O próximo passo. Pronto, o senhor jornalista está, infelizmente, vai obrigar a ter de avançar um dado que teremos preservado para o princípio do ano parlamentar, mas vamos agora avançar, dizendo que não vamos esperar mais o agendamento da parte do MPLA, da proposta do governo. O grupo parlamentar da UNITA vai dar entrada no princípio do ano parlamentar de um projeto de lei sobre a institucionalização das autarquias locais. Não vamos ficar mais dependentes da vontade de um partido. Fique claro. E vamos pressionar sobre o agendamento do projeto de lei do grupo parlamentar da UNITA.
vamos contar, estamos, é melhor dizer, estamos a contar com a contribuição de diferentes cidadãos para a história civil. Portanto, vai ser uma proposta que vai ser assumida pelo Grupo Parlamentar da UNITA, reflete a nossa visão, mas a contribuição patriótica de distintos cidadãos da sociedade civil. É melhor estar em melhores condições de avaliar. É preciso deixarmos bem claro que o presidente falhou, o executivo falhou. Era suposto que a condição de vida dos angolanos em 2023, um ano depois das eleições, fosse melhor, fosse melhor que a condição de vida que tivemos em agosto de 2022. É assim que a governação deve trabalhar. É assim que um governo comprometido com bens e eleições deve agir. Todas as medidas, toda a inteligência, energia, imaginação, criatividade, todo o engenho deve ter sido empenhado para melhorar a condição de vida dos angolanos. O que é que nós vemos? Infelizmente, a situação piorou. O normal seria termos agora mais empresas capacitadas, empoderadas, a trabalharem para a prosperidade das pessoas. O que é que nós temos? 4 empresas escolhidas a dedo pelo governo. As únicas que fazem tudo, mais alguma coisa. Estão na construção, estão na alimentação, estão na restauração, estão em tudo. Não é possível. 4 empresas. Resultado. A maior parte das empresas deixam de ter oportunidades para ganhar projetos, terem dinheiro, okay? Aumentar o rendimento das empresas, das famílias, o rendimento próprio. Este é o resultado. A pobreza aumentou. A fome aumentou. A situação é difícil, muito difícil. Não é normal o que estamos a passar agora. Não é normal. Desvalorização da moeda. Nos últimos 3, 4 meses, o Kwanza desvalorizou 80%. Toda a gente sabe disso. Como é que vamos dizer que temos governo nessas condições? Senhor jornalista, esta breve leitura, com muito pesar que nós fazemos, a nossa condição social e econômica. A situação é muito, mas muito difícil. Muito difícil mesmo. Dolorosa. Não havendo mais perguntas, vamos dar por encerrada esta conferência de imprensa. Agradecer a vossa presença e queremos contar convosco em próximas ocasiões. Teremos disponível o texto e uma água servida à saída. A todos, muito boa tarde.